Rapaziada, chegamos aqui já. Estamos aqui no evento. Estamos aqui dentro de um lugar que, como diz o Diego, nem dinheiro compra. Acabamos de chegar, a gente almoçou e agora estamos aqui. Vou filmar para vocês. Chama. Olha o cara aí, ó. Concentrado. Aqui é a sala dos pilotos. Top. É o que tava aqui, né? É. Esse é o de chama, tá dirigindo. Oi, amor! Thank you.
Partiu embora. Esse cara não quis me matar mesmo do coração hoje. Não é possível. Quis se vingar de alguma coisa que eu não sei. Fazendo cu doce pra não vir hoje, né? Onde vocês vão? Vem! Pra nós, vem aqui, ó.